Fala aí, Pedrão! Pedrão, chega pra direita aí, Pedrão! Acende! Vamos, Didi! Vai soltando, vai solta, Carioca! Tá pensando que é brincadeira, porra? Tá, beleza! É aí mesmo, né? Ela tá indo muito! Vai dar, hein? Peraí, tem um lá. Vai,
plástico. Vai dar, hein? Peraí, tem um lá. Fica mais flácido. Vai dar, hein? Peraí, tem um lá. Puxa, agora começa a não caber na máquina, Giga. Tá, o bico, essa é uma hora um pouco perigosa. O balão vai dar uma deslocada no ar quente, tudo pro bico. Vamos torcer pra correr bem, né? Vamos ficar de lado pra vocês terem uma ideia. Aqui vocês têm uma ideia de representar isso no mar, olha. Tá forçando um pouco o bico já. De vez em quando ele ataca o martelo nos caras, diz que ele é meio valioso. Nem daqui não vai dar pra filmar, vamos ter que ir mais longe ainda. Você pode ir bem longe e puxar no zoom, né? É. Aqui precisava ter um local alto pra filmar, viu? Olha como ele fechou, Giba. O ar ficou todinho na cabeça. Como que eles... Aqui precisava ter um local alto pra filmar, viu? Olha como ele fechou, Giba. O ar ficou todinho na cabeça. Como que eles...
chance. Cadê o Pretinho? Afasta mais aí, garoto. Ninguém falando. Todo mundo quer. Aí desce no pulmão. Só a turma do moinho na boca aí, ó. Faz favor. A única coisa que está me preocupando é a neblina. Né? Eu acho que está muita neblina. Mas parece que vai. Vamos ver. Sol lá no fundo, serração cobrindo, mas está prometendo um dia campeão. Ainda não são 8 horas. Eu acho que eu deixei a máquina ligada, viu? Uma leve brisa. Mas não tá tombando um pouco. Vamos lá.
Vai cortar a guia, hein? Vai cortar a guia. Tira a bandeira. Vai liberando, vai liberando. Obrigado, hein? Valeu. Olha a coroa. Agora será dado. Olha a coroa. Como o senhor vai quebrar tudo. Já me dá do grosso, então. Daí você acha que o grosso... O grosso é melhor, dá do grosso. Caramba. Tá fome, mano. Roberto, amarra sempre em cima, cruz. Você põe a aqui, põe a cruz. Muito duro essa água. Calma, tem que puxar. Pô, corta um, Zé. Não, põe lá na ponta. Ih, tu tá aqui, a gente vem pela ponta. Cara, põe aqui, ó. Ela virou. Chocolate. Essa ponta aqui, ó. E como é. Agora vai. Vai daí, ó. Vai cá do lado de lá. Ô, que cara que tá aqui. Vai ter que andar no colo, no colo. Deixa eu ver. É bola de 21 anos, gente, aí, galera. Vai ele. É 12, tem. Hoje tá uma escuridão, você não precisa nem de luz, mano. Vai, meu! Chegou ou não chegou? Chegou, é? Chegar, dá um toque! Não! Vai, mais! Deu aí, ô! Aí! Pode puxar mais aí. Siga! Siga! Deixa aí mesmo, é? Vai colocar! Vem mais pra cá! Nossa! Deu! Agora vai colocar, ela vai dobrar no chão. Ah, você deu, né? Minha mãe que tá cobrando aí. Cadê aquele CD bonito? Cadê o Jair? Vê o esquema aí. Vamos lá, cadê o Jair? Abre ela aí, ó. Ele vai conferir aí, ó. Passa por cima da obra. Não, tá sendo bom. Tirou a vida lá, mano. Vamos lá, Chico. Amarra só você, hein. Conferir, cara. Cadê? Dá arame aí, bora. Ixi, o cavalo agora que já ficou.
Pra esquerda, é lá, ó. Pra lá, ó, lá na esquerda, lá. Aí, aqui é esquerda. Contrário, a boca pra cá, né? Ó, tinha que ter um plástico aí pra colar.
que entrar aqui. Os caras aqui, ó. Ele dá uma liberadinha. Pega os caras. Pega os caras aqui pra ligar, né? Libera, pode soltar a boca, gente. Sérgio Rura. Rura. Não, passa, galera. Abaixa a pé. Tá bom. Aí, abaixa. Pega a central. Ó, uma salinha, hein, galera. Olha, cara. Aí, abaixa. Levanta a boca aí. Levanta a boca aí. Levanta a boca. Vamos levantar. Tá indo, hein, meu? Tá indo, ó. Maluco? Libera. Vamos aí. Tá dois em cada guia aí, mano. Vai, vamos liberar aí, meu. Solta ela pra ver. Solta a boca. Solta a boca, solta a boca. Deixa ele esperando, vai liberando. Tem que liberar pra lá, gente. Deixa ele subir. Manda ele pra lá, gente. Pode liberando, hein? Pode liberando. Vai trazer o balão pra cá. Vai pra guerra. Puxa pra você, rapaz. Deixa ele lá, puxa mais vocês aí, ó. Deixa ele. Vai levando, peraí. Deixa ela subir um pouco. Aê! Abre, Xan! Abre, Xan! Vai, vai, vai! Espera agora, vai liberando. Deixa ela subir. Betão! Puxa a bandeira aí, ó! Puxa aí, Vitor! Vai, vai, vai! Não enrola na mão, não! Libera, Xan! Vai liberando! Vamos lá! Vamos lá, vou liberar na mão! Na trança! Na moral! Devagar! Dá sim, dá sim. Isso, isso, vamos segurar o bicho. Puxa isso aí! Deixa subir! Vai, tá indo, devagar! Devagar! Tá indo! Calma! Relaxa, relaxa! Vai pagando meu pai! Puxa rápido aí, meu! Oi! Volta pra cá! Vai pra cá! Tá dando tranco aí, Beto! Tá vindo! Vai puxando a madeira! Tá falando, gente! Avança a cena! Traz ele! Beto!
Ah,
começando a ficar em pé. Tá vendo a brisa? Se não der gás. Preocupado com esse tempo. Se não der gás. Lembra uma outra anjo soltar às vezes um filhão que tem esse. Tirar uma foto agora. Tirar uma foto dentro dele agora. Esse é um papel que a gente mais. Ih, de novo, que mesmo? Ah, então eu tava segurando ele lá, ó. Ah, eu tô aqui. Solta, cara. A única coisa ruim do campo, né, é a estrada ali, ó. Se fosse escondido. Mas se você enche dali, ó. Já é, é menos. Ah, esse balão aí, esse balão não tem jeito. Não, mas ia ver menos do que tá vendo ali. Se tiver nos guias, pode causar até acidente em cima. Cadê o rádio? Hã? Mas passou nave? É? Chapéu aí. Nossa. Fumei ali com meu amigo da fazenda aí. Agora eu gás no bicho. Nunca deixei de pegar, mas hoje tá na bandeira. Olha, o cara ficou parecendo o Olívio hoje, ó. Gás no chão. Só quando fechar, só quando fechar. Começando a sair, hein? Tá aí, peão de 35 metros. TDI. O cara tá levando. Tá fora, hein? Você que leva, papel. Você que leva, papel. Daniel, você que leva. Ô, ô, ô. Pode abrir, macarrão. Pode abrir, macarrão. Pode abrir, que já tá liberando. Vai soltando o balão. Nossa, os guias tá tudo junto aqui, velho. Ah, não vai levar, não vai levar. Papel, você leva, Daniel, leva o balão, Daniel.
Pegar a bandeira lá de lá embaixo. Tá aí. Aí agora o central tá entrando, né? Aí que dê certo aí pro pessoal. Tá ventando baixo. Estabilizou agora. Puxar o Marcelo agora lá. Traz você um pouco, puxa um pouco você, ó. Né? Na moral, traz os dois aí, ó. Pode levar um pouco os dois. Só puxa só, só vai arrastando só os dois aí, ó. Mais um pouco, pode levar na moral. Ele tá se matando. Filma aquela viada. Cadê? Olha isso. Saiu aí, hein? Saiu aí, hein? Deu um 35 metros TDI. Depois de muito sufoco, o balão saiu. Se alguém enroscar, bicho, com a força que ela tá, mano, o peso que ela tá, qualquer peso a mais, né? Fatal, velho. Né?
Você viu? Olha o bicho fumaçando no lado. Tá mesmo, tá mesmo. Ixi, tá uma chaminé da porra. Olha a fumação que sai. É o bandeira. É o barulho do balão, mano? Da bandeira, eu acho. Não, não pode ser. É da bandeira. A bandeira não fez rasgo. Só o canto, não viu? Só o canto, né? Ah, mas ela faz um barulho do caralho. Tomara, né? Puta! Se o povo da mãe tem danado agora. Vamos no resgate, caralho. Nossa, olha, olha, ela andou. Olha o bico dele aqui na frente. Vambora, amigo. O tiro perdeu, mano. Vem lá. Olha, nossa, que tá saindo do balão, hein? Esse balão tem cinta pra caralho. É, esse. Tem um balão mais simples. Porra! Vem, meu irmão. Vem, não, seu irmão. Tô vendo a gente ali com o balão. Olha só, olha só. Ponta a cabeça indo embora aí, ó. Atrasado, só deu pra pegar de cheio. O horário já são 6h10. O Rico, ele pra 7 começa a bater. Vambora. Aqui tem um aqui, saiu um aqui. Tem que chutar logo o horário. Vambora, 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 vambora. Fogo, porra. Marro, peguei esse centro aqui, Chão. Fecha lá de cima, pode cima. Sim. Quem vai pegar no meio aí, ó? Criando. Vale. É bom, aqui, ó. É mesmo? É, mentira, levar aqui. Não passa. Não, não, não. Didio, arranja o durex pra ter lá de dentro. Pelo que o pessoal falou aqui, eu começo a bater aragem cedo, hein? Não torci que não dê nenhum problema. Tem uns 35 metros. O Maurício, do pessoal da Turma da Tocha, acho que vai começar a sair já. Da mão assim, ó. Ô, magrinho. Abaca assim, ó. Isso. Deixa ele pro outro lado. Pegou ela? Pegou daqui dentro? Lá de cá, acendeu? Lá de cá? Tá, tá nos pontos. Não vai destruir muito. Não vai abrir mais todo, não. Aquele espretinho? É, com aquelas manchas lá na amarela. Olha aí, galera.
Ela é mais jogada amarela. Não, não, lá no teto do balão, os amarelos lá. Olha aí, olha aí. Vê se tá, ó. Dá uma magrinha assim, magrinha. Puxa o trabalho não. Vai ser um pancado de lama, acho que. 40 quilos tudo aí, ó. Olha aí, parceiro, vai cair um. Nivelo pra nivelar o balão, é isso, assim. Vamos pagar a aula agora. Vamos ver. Isso, devagar. Olha a guia de lá, abriu do lá, ó. Olha aí, Marcinho. Aí. Abre macho. Tá puxando muito balão. Vocês estão muito abertos. Vai, tinha um de 32 andares, não sei se vai ser outra vez. Está guardado? Não, a gente não tem. Fala, já me deu um olho de folha, mas ele vai me dar ele. Vou pegar uma foto com tudo, né? Hã? Não, pega de baixo. Pega de baixo mesmo? Ó, o pavio tá todo enrolado, né? Marcelo, vem pra cá, Marcelo.
No lixo mesmo. Tchau. Acabou. É, galera, olha só. Ainda tá a quarta gaiola. E mais uma, mas chega, né?